a commencé en France, faire des chocolats. De poche, parti pour le Canada. Fait quoi là durant 15 ans. Fâche mon propre restaurant. De poche, passe pour Lisboa. De poche, Lisboa, passe pour Genève, au hôtel Four Seasons de Genève. De poche, volto pour Canada. Et de poche, volto pour Lisboa. Volto à 8 ans, je crois. Mais la première fois que j'étais à Lisboa, também teve no Ritz. Exactement. Four Seasons Ritz. E os outros sítios, por onde teve também, teve em Four Seasons também? O Montreal é Four Seasons, depois Geneva, Four Seasons. Um produto 100% Four Seasons. Exato. Chefe do hotel, so, tudo, room service, bar, inside, outside, restaurant. Ambição é cada dia, hein? E manter uma qualidade muito boa cada dia. E a parte mais difícil, hein, para nós. Hein? A trabalhar sempre, sempre, sempre. Inovação, criação. É um bom produto. A sua cozinha é uma cozinha mais técnica francesa? E do mundo. E do mundo. É um trabalho de equipe. Faz muita coisa junto. Beaucoup de portugais, 25% de portugais. Le produit d'exception. Agora o Vieres, bon, bon robalo. Et praia, uma pêche grillado, simple, un bon copo de vinho, papel de cimbra. Ou Troia, Ribamar.